Acidentes aéreos, os 10 mais mortíferos da história. É um tema pesado, mas que faz parte do mundo da aviação. É o que a gente vai ver agora. Olá, bem-vindo ao Panda Aviation. Como sempre, a gente solicita aquele like, que você se inscreva, que você comente, se você está gostando do canal, que você participe aqui mais ativamente. E hoje a gente vai tratar de um tema que é pesado, difícil, mas que muita gente vem pedindo para a gente abordar com mais frequência, que é a questão dos acidentes e de segurança aérea. Afinal, existe uma razão para a gente lembrar desses acidentes, que é para a gente aprender com os fatos ocorridos. É isso que faz a aviação ficar mais segura. É o preço mais alto a pagar, o preço das vidas humanas. Mas também, se não for assim, a gente não tem praticamente nada a não ser a dor e o luto para tirar dessas ocorrências. Ao estudar os acidentes e suas causas, as origens que levaram a essas tragédias, a gente está colaborando para fazer da aviação o mais seguro meio de transporte até hoje inventado. Então, sem muita demora, vamos passar a essa lista dos 10 acidentes mais mortíferos da história da aviação comercial mundial. Com 265 fatalidades, o acidente com o Airbus 300 da American Airlines, ocorrido em novembro de 2001 em Nova York, é o décimo colocado desta lista. A aeronave decolou do aeroporto JFK Kennedy logo depois de um 747 da Japan Airlines e entrou na esteira de turbulência do jato, do quadrijato. O copiloto que fazia a operação adotou o procedimento que ele havia aprendido na própria American Airlines, que era tentar estabilizar o Airbus usando os pedais, o que provocou um movimento abrupto e contínuo do leme de direção. Tão abrupto que acabou por partir a estrutura, que não aguentou a severidade dos movimentos. A cauda foi arrancada e sem controle algum. O A300 despencou rumo ao solo, não dando chance para nenhum dos ocupantes e matando algumas pessoas em terra. Uma tragédia e tanto. Outro acidente com a American Airlines, dessa vez envolvendo um trijato DC-10 da série 10. Aeroporto de Chicago, 25 de maio de 1979, avião lotado, o DC-10 partiu rumo a Los Angeles e, ainda correndo na pista, um dos motores se desprendeu da asa. Ao se desprender, ele danificou as superfícies aerodinâmicas da mesma, fazendo a retração dos slats e cortando linhas hidráulicas, que imediatamente incapacitaram a perfeita pilotagem do avião. Os pilotos ainda tentaram recuperar o controle, mas o jato estava acabando de sair do chão, ainda com pouca energia, baixa altitude, e as imagens acima mostram a perda de controle, essa derrapagem lateral, e o DC-10 bateu invertido sobre um camping, matando pessoas em solo e levando 272 no total a óbito. Foi um dos primeiros e mais importantes acidentes com o DC-10, que acabaria por macular a imagem do trijato. Aqui um acidente provocado por um ato hostil. Você vê na imagem acima o navio de guerra Vincennes, da Marinha dos Estados Unidos, que num patrulhamento em julho de 1988, no momento em que eram grandes as tensões entre Irã e Estados Unidos, confundiu o blip do radar desse Airbus 300 da Iranair e acreditou que se tratava de um F-14 Tomcat da Força Imperial Aérea Iraniana, ou da Força Islâmica Iraniana. O fato é que o destroyer disparou contra o jato, que explodiu imediatamente, levando ao óbito seus 290 ocupantes. Essa é mais uma página negra que enxovalha a Marinha dos Estados Unidos, que criou tensões absurdas e que levaria o mundo novamente a prender a respiração. E claro, as centenas de pessoas que perderam a vida pagaram o mais alto dos preços.
Outra aeronave comercial abatida foi esse 777 da Malaysian Airlines. Um míssil disparado por forças russas sobre o território ucraniano acabou colocando um ponto final na vida de 298 pessoas. O avião havia decolado de Amsterdã e tinha Kuala Lumpur por destino, mas jamais chegou lá. Esse foi mais um dos incidentes nessa região que mostrou que a mão humana é capaz de construir coisas belíssimas, mas a estupidez humana é capaz de destruir vidas sem aparentemente nenhuma razão lógica ou justificativa. Malaysian Airlines perdeu o segundo 777 em condições absurdas. O outro foi o 370. Esse era o voo 17, que caiu despedaçado sobre o território ucraniano. Esse é um acidente estranhíssimo. Na imagem você vê o que restou do Tristar da Saudia. Ele pousou em Riad, Arábia Saudita, após a tripulação haver detectado fogo a bordo. O jato tocou normalmente, correu a pista toda e parou ao final da pista. Não se sabe até hoje por que a tripulação, que vinha conversando com o controle de solo, afirmou que iria iniciar a evacuação, mas o fato é que o jato continuou com os motores girando, a cabine pressurizada e o fogo consumiu a aeronave por completo, ou pelo menos a parte interna dela, levando à morte de 301 pessoas, nesse que foi o mais mortífero acidente envolvendo um Tristar, uma aeronave impressionantemente segura, mas que nesse dia ficou sem sorte. Enfim, um acidente que deixa todo mundo até hoje muito perplexo, porque ninguém entendeu direito por que a tripulação não evacuou a aeronave imediatamente. A gente há pouco falava da estupidez humana, e esse é mais um caso. Uma bomba explodiu dentro do bagageiro do Emperor Kanishka, esse 747 que a gente vê na foto, matando 329 pessoas sobre o Atlântico Norte. Isso ocorreu em junho de 85. E de novo, a gente fica perplexo por imaginar que alguém poderia cometer um ato de tamanha barbárie, levando 329 pessoas inocentes a perderem suas vidas e desgraçando milhares de outras pessoas. Foi o pior acidente da história da Air India, e esse acidente serviu também para que as companhias aéreas do mundo inteiro começassem a tomar mais cuidado e rever os procedimentos de securitização das bagagens. Se hoje a aviação é um sistema de transporte mais seguro, a gente deve muito às vítimas que perderam a vida no meio do Oceano Atlântico nesse acidente. Outro caso impressionante é o da Turkish Airlines. O DC-10 tinha pouco tempo de serviço, apenas alguns anos, mas ele tinha um defeito na porta de carga. A porta podia indicar que estava fechada sem de fato estar. Foi o que aconteceu naquela manhã em Paris, e após decolar de Orly completamente lotado, rumo a Londres, a porta explodiu. Ao explodir, despressurizou o avião, danificou os sistemas hidráulicos, e os pilotos a bordo do DC-10 perderam completamente o controle. O jato foi acelerando e entrou voando na floresta de Armenonville, que fica próximo a Paris, não dando nenhuma chance de sobrevivência aos 346 ocupantes. Foi, naquele momento, o maior número de fatalidades em um único desastre aéreo e o primeiro fatal envolvendo um DC-10. E repito, por um problema de projeto e depois agravado pela operação do avião. Colisões aéreas não são fatos assim tão estranhos, tão raros. Mas infelizmente, aqui nesse caso, ele envolveu duas aeronaves de grande porte. O Ilyushin 76 da Cazaquistão e o 747-200 da Saudia, que se chocaram sobre a cidade indiana de Chakri Dadri e levaram à morte 349 pessoas. Nenhum dos 39 ocupantes do Ilyushin e nenhum dos ocupantes do 747 conseguiu sobreviver a essa trágica colisão em voo. Mais uma vez, serviu para que a indústria aprendesse
aperfeiçoar-se os sistemas de controle de tráfego aéreo, mas infelizmente o preço a pagar foi o mais caro. Praticamente 350 vidas perdidas, 2 aeronaves destruídas e, infelizmente, mais uma vez, um olho roxo no setor da aviação. Um dos mais tristes e trágicos acidentes da história é esse do voo 123 da JAL. O 747 havia, anos antes, feito um pouso duro em Hong Kong e batido a cauda. Reparos foram feitos com supervisão da Boeing, mas o tempo depois mostraria que eles não foram executados perfeitamente. Na realidade, após decolar de Tóquio rumo a Osaka, o 747 teve uma súbita descompressão provocada por uma rachadura na estrutura e perdeu sua cauda. A tripulação voou quase 30 minutos no jato sem cauda, tentando de qualquer maneira retomar o controle, mas os esforços foram em vão. O 747 acabou caindo próximo ao Monte Osutaka, tentando retornar ao aeroporto de Haneda, e dos 524 ocupantes, 520 perderam a vida. Esse foi o acidente mais mortífero envolvendo uma única aeronave. Em primeiro lugar nessa triste lista está o acidente de Tenerife. Naquela tarde, uma bomba explodiu no aeroporto principal de Las Palmas e todos os voos com destino a esse aeroporto foram desviados para o Tenerife Norte. Entre eles, um 747 da Pan American, que você vê aí na imagem, e um 747 da KLM. Como esse aeroporto não tinha condição de comportar todos os voos desviados, alguns aviões tiveram que ser estacionados nas pistas de táxi. E para resumir, essa confusão, enfim, essa situação fora do normal provocou um acúmulo de tráfego de solo, de controle e o 747 da KLM só pôde se movimentar para partir quando o 747 da Pan American foi liberado. Um tremendo nevoeiro envolveu a ilha de forma muito abrupta e quando o 747 da KLM estava pronto para decolar, sem que a tripulação do comandante Van Zanten tivesse consciência, o 747 da Panam entrou na pista e vinha no sentido contrário. Apressado para partir logo de Tenerife, o comandante Van Zanten decolou sem se assegurar de que a pista estava livre e ele também não podia enxergar nada devido ao espesso nevoeiro. A tripulação do comandante Victor Grubbs, que vinha no 747 da Pan American, percebeu que algo estava errado ou estranho na comunicação, ainda tentou contato com o solo, mas quando se deram conta, o 747 da KLM já vinha em direção a eles. Eles até tentaram jogar o 747 da Panam para a esquerda, entrando no gramado adjacente à pista, mas foi tarde demais. O comandante Van Zanten chegou a puxar o manche com tamanha severidade que o 747 holandês chegou a bater a cauda no chão, o tail strike, chegou a decolar, mas não foi suficiente para livrar o Boeing da Pan American. Resultado, 583 fatalidades no mais mortífero acidente da história da aviação. Os poucos sobreviventes estavam todos sentados na parte dianteira do 747 da Pan American, incluindo os pilotos do jato norte-americano. O fato é que a questão de ver e ser visto e se ater à fraseologia padrão nas comunicações de rádio, especialmente em aeroportos internacionais, com múltiplas nacionalidades em operação simultânea, passou a ser um tema muito mais considerado, muito mais sério, porque evitar esses mal-entendidos pode fazer a diferença entre viver ou morrer. Este permanece o acidente mais mortífero da história e infelizmente vitimou dois Boeing 747, que à época eram o maior avião comercial de todos os tempos. A gente espera ter ajudado na cadeia de segurança ao fazer esses comentários e relembrar essas tragédias que enlutam até hoje a aviação. Espero que você tenha apreciado. A gente tenta fazer um trabalho sério, embasado, sem sensacionalismo, um trabalho que cobre esse tema com o devido respeito e com uma distância que seja aquela que a gente conquista com o tempo. É muito fácil da poltrona, é muito fácil
do conforto do seu lar, lendo, ouvindo ou assistindo esse tipo de conteúdo, fazer julgamentos. Sobretudo quando esses julgamentos dizem respeito à atuação de pessoas. Sejam controladores, sejam comissários, sejam pilotos, sejam mecânicos. É muito fácil a gente apontar o dedo e falar, foi culpa de alguém. Não é esse o objetivo desse vídeo. O objetivo desse vídeo é que a gente entenda o que aconteceu sem buscar culpados, e sim causas. E essa é uma grande diferença no trabalho que a gente tenta fazer. Porque buscar culpado é fácil, encontrar as causas é sempre mais difícil. É por isso que a gente relembra essas tragédias, para que todo mundo envolvido com aviação, apaixonado por aviação, ou simplesmente com algum interesse na aviação, entenda o que pode ter levado esses voos e seus ocupantes a não chegarem em seus destinos finais. Espero que você tenha curtido e, se curtiu, continue com a gente aqui no Panda Aviation. Um grande abraço.